bom? Tudo na paz? Aqui quem fala é o Redianos, sejam todos muito bem-vindos. Segue todas as nossas redes sociais e venha nos ver na roxinha também. E não se esqueça de curtir, comentar, salvar nos favoritos e compartilhar os vídeos. Sem mais delongas, bora pro play. Ainda não tá como aliado? Obrigado por me levar a sério, Eivor. Conheço o valor de um gesto como esse. Tudo isso parece um sonho. Mas não está dormindo. Verdade. Lutaram bem! Lutaram bem! Vocês dois! Você também veio, velho amigo. Se soubesse que ainda estava vivo, teria ficado em Norwich. Olha ao redor. Uma ocasião feliz e uma vitória gloriosa. Em breve, algo mais grandioso. Ah, promessa, uma coisa feliz. Nosso casamento, amada. Se você ainda me desejar, tio. Por que não desejaria? Lutei de forma medíocre. Derreti sob o calor e a fúria daquele bruto. E nunca... Oswald, pare. Você lutou com todo o seu coração e alma. É só isso que importa. Então venha. Temos muitos preparativos. Bora pro casamento. Um casamento por vir e um reino para cuidar. O que alguns homens não dariam por isso? Inúmeros homens morreram por isso. E você, Finir, tem inveja dessas coisas? Não. Meu coração está em chamas, mas meu corpo dói. Só desejo um longo cochilo. Ok, né? E um fardo de palha lá atrás. Até mais, Eivor. Agora preciso cuidar dos feridos. Então nos vemos no casamento. Sim, nos vemos lá. Os caras estavam em qualquer lugar mesmo. Melhor voltar para Elmer. O casamento de Oswald começa em breve. Mais dois pontos de habilidade. Deixa eu ver se tem coisa interessante aqui. Acho que aqui não tem mais nada. Consegui pegar durante a guerra. Tá aqui. Mais fácil. Vamos lá celebrar o casamento. Bora celebrar o casamento. Bora lá. Antes disso, deixa eu ver o que ela tem pra vender. Olá, boas-vindas. Obrigado. Vê sua loja. Isso pode ser muito útil. Titânio, não. Ah, já tenho? Ah, tá. Rema, sabe a ideia se abastecer. Isso pode ajudar. Ah, minério de ferro. Você tem um bom olho pra qualidade. Essa é a moda agora. Caraca, dá pra comprar um monte de coisa. Vou comprar essas coisas aqui. Ah, dá pra comprar cabelo. Ruivo. Dora. Tatuagem. Eles podiam deixar ampliar pra poder enxergar melhor. Sim, é um belo visual. Com certeza. Cratarena. Decoração. Árvore branca e vermelha. Você tem um comprar olho pra essas coisas. Tudo que é vermelho tem que comprar. Pai, onde entrou, Mel? Você ficaria estonteante com isso. É uma peça muito boa. Eu
Acho que é só isso. Já olhou tudo? Obrigado, moça. Estou indo. Se cuida, colega. Estou indo embora. Bora celebrar o casamento. O casamento vai começar. Que grandioso! Uma celebração linda e digna, milord. Obrigado. Que esse banquete determine o tom do futuro da Anglia Oriental. Eivor, estou tão feliz que pôde vir. É a sua cara deixar um rei esperando no próprio casamento. Mas no eu cheguei fim, na hora. Cheguei. Parte de mim chegou a duvidar. Orra. Eu lhe dei minha palavra, mano. Eu disse que te veria com a coroa. E agora estamos aqui. Sem você, tá deixando de ser bundão. Outra esperança perdida para a Anglia Oriental. Parece bem, Oswald, como quem vai se casar com uma mulher mais poderosa. Né? É mesmo? Porque eu estou nervoso demais. De todas as batalhas que há, a guerra contra nós mesmos é mais difícil de se vencer. Sabe as palavras. Olha lá o casamento, gente. Oi, vou todo felizinho. Ele gostou do capítulo de hoje, ficou todo sorridente. Só achei que teria mais cheio, mas ok, né? Ela vai começar. As alianças. Ó, louco. Eu vos declaro marido e mulher. E como marido e mulher vos declaro. Oswald de Omenhem, primeiro de seu nome. Legítimo rei da Anglia Oriental e sua Lady Valdis, alma, punho e beleza desta terra. Ela não tem coroa, coitada. Ele vai todo quietinho lá. Tem filminho. Você conseguiu, regente. Agora há um rei no trono da Anglia Oriental. Não esqueça de pôr seu nome nessa música. Fizemos juntos. Volte para seus sonhos, então. De fogo e Helheim. Perdi o rumo faz um tempo. Difícil dizer quando foi. Eu não quero ficar aqui. Eu nunca quis. Este era o sonho de Halfdan. Ele me ordenou a realizá-lo. Nos meus sonhos, eu navego, você lembra? Vento batendo na barba, sal na boca. Quero essa vida de novo. Vem com se a gente. Entrar ou não, só o tempo dirá. Até lá, vamos cear, beber e esquecer nossas dores. Vem com a gente, moço. Aproveite a festa. Vamos tomar uma.
Você está Bora. Sem cerveja? Vamos resolver isso. Bora. Certamente beber na frente do novo rei exige uma coragem bem singular. Uma coragem comparável à sua. A Odin e suas inúmeras glórias. E ao novo rei da Ânglia Oriental. Que seu reinado seja longo e bom. Skull. Nada mal, marca de lobo. Aposto que não aguentaria beber mais do que eu. Ganho fácil, fácil. Não deixa de ser um desafio. O que me diz? Bora. Bebo com você até cair. Que confiança é essa? Vamos ver como se sai contra a fera da cerveja da Ânglia Oriental. E vamos deixar mais interessante. Coloca um pouco de prata em jogo. O que me diz? Bora. Eu aceito. Só 130. É assim que pronuncia? Bora, desafio. Ah, tá quase empatado. Ah, gente. Vai virando a garrafinha aí. Junto com o Eivor. Boa. Caraca. Boa. A cerveja daqui é forte, mas eu sou mais. Sim, mais do que eu. Você bebe tão bem quanto a Valdis. Isso eu pagaria pra ver. Por falar em pagamento, cadê minha prata? Ah, cadê minha prata? Merecido, marca de lobo. Obrigado. Ai, tô bêbado. Estou bêbado, meu Deus. Com quem enxerga? Eivor, aceita um desafio? Tô bêbado, mas aceito. Eivor! Marca de lobo? Olhe só, meus vasos. Tô bêbado, não tô enxergando. Baúdos, inquebráveis desta distância, não? Não são, Brudir. Eles quebram, é só minhas armas pedirem. Depois de tragar tanto hidromel, se conseguir, você leva uma recompensa. Então tá. Fique de olhos abertos pra testemunhar, beberrão malcriado. Beberrão malcriado. Meu Deus. Sempre uma tarefa fácil para o Marca de Lobo. Exato. Ah, nem foi um desafio. Exato. Impressionante. Impressionante. Tome, como prometido. Aproveite a festa. Caraca, tô saindo mais rico que da festa. Mais 50 pratos. Qual o próximo desafio? Olhe lá, é Fenir no telhado. O caminho para... Hora de comer? É um porquinho. O javali representa a fertilidade. Sabia disso? Sabia não. E Frey também. Aonde quer chegar? Você me impressiona, Eivor. Sua sabedoria em batalha, sua força de caráter, seus vários talentos. Mas me pergunto... Alta do sorridente. Será que tenho algum talento que poderia te impressionar? Até um tolo tem algo para ensinar, mesmo que ele não saiba qual é, Alisson. Sim, sim. Mas eu poderia mostrar como se usa o meu cabo de enxada. Então mostre. Ei,
Pergunta pra ela. Você quer se deitar comigo? Criar um novo romance? Não tem interesse? Tome mais intramel, amigo. Caraca, cara que com o machado dele. Tome outro chifre de hidromel, brother. Disseram que foi feito com trevo e framboesa. Você ouviu o que eu... Eu ouvi... Sim, é... Muito bom. Continue assim. Caraca, mano. Você ouviu? Foi o meu irmão me chamando? Acho que ele... Ah, olha, eu devia ir. Brody! Caraca, o cara me cantou. Ele está lá em cima faz um tempo. O que o Finn está fazendo lá, mano? Mas já tenho namorada, já. Beleza. O Deus Saxão anda mais ou menos aqui por cima, não é? Não vi ele todo passar. Bêbado já. Dizem que os caminhos dele são misteriosos. Olhe, a lua. Ela passeia sossegada hoje, mas um dia vai ser engolida por um lobo gigante e as noites serão eternamente escuras. Tudo bem com você? Eu saboreei a glória de novo. E foi ótimo. Que bom ouvir isso. Agora... Sempre me sentia como Skoll ou Hatt. Vem com a gente, cara. Você precisa batalhar. E agora que peguei meu sol e minha lua, eu os peguei. Eu não sei. Você pode largá-los, navegar a outras praias. Meu Draka está em Valhalla. Ou você não se lembra, a cria fogo. Meu Deus, todo bêbado. Venha, vamos levar você lá pra baixo. Tá tudo girando. Como que eu vou descer ele agora? Você é bem forte. Você é bem grande. Obrigado. Eita, eu joguei ele no chão. Tive uma última glória. E aí, Tuco, obrigado pelo follow, querido. Valeu pelo follow, seja muito bem-vindo. Como que você tá? Tudo bem? Tudo bom? Tudo na paz? Ih, não é a última. Beleza. O cara desmaiou. Chega de brincadeiras. Vou ver como está o Oswald. Vamos lá ver como que tá o rei. Eivor, eu vou discursar para os convidados e gostaria da sua presença. Está sendo uma cerimônia digna. E já se divertiu bastante? Orra, já bebi, já tirei arco e flecha, me cantaram, queriam brincar com meu machado. Estou pronto para o desculpa, não estava te seguindo. Que isso, mano, pode, imagina. Venha, siga-me. Importante que está seguindo. Amigos! Mas valeu pelo follow, querido. Às vezes eu prefiro que siga durante a live, porque eu consigo agradecer. Agora está certo, verdade. Mas eu prefiro que seja assim na live, porque a gente consegue agradecer. Eu pelo menos gosto de agradecer, porque tem um monte de gente que me segue e eu tô offline, né? Não tem nem como agradecer direito. Mas valeu, mano. Seja bem-vindo. Espero que você curta aí minhas lives. Vejo o futuro da Anglia Oriental bem aqui e agora. Em todos vocês, daneses e saxões, ao nosso futuro. Ainda é meio lógico com insultos, mas o rei tem coragem. E ao Eivor, aquele sem o qual nada disso teria sido possível. Ah, vou ter que fazer discurso? Sou tímido. Em nome da se for esse jogo, vou querer assistir. Que anel seja prova da nossa lealdade ao clã do Corvo. Olha, eu jogo Assassin's Creed geralmente terça-feira e uma na sexta ou no sábado. Isso aí varia muito. Skull. Não, fala que a Anglia Oriental está segura agora.
Meu orgulho acho que dá boa. Mas boa. Dizer, a Anglia Oriental está segura. Só não sei se eu sou dizer se eu tô no começo, meio ou fim. E sob seus cuidados, o bom rei mas acho que tô mais do começo pro meio. Muitas luas que virão. Os outros dias, de quarta-feira, eu jogo, começar a jogar o Sifu, que é o joguinho novo. De quinta, jogo Fortnite. Aí, sexta e sábado, é um jogo aleatório, pode ser Rocket League, DPD, às vezes Assassin's Creed também. E de domingo, é FIFA. Eu sei, eu vi esse jogo Sifu. Eita, o cara escapou. Legal. Legal, o cara escapou. Esse foi legal, porque... cada vez que você morre, você vai envelhecendo. Aí cada vez que você vai envelhecendo, mais fraco você vai ficando, né? Bem variado mesmo, sim. Só de segunda-feira que eu não jogo, que é meu dia de folga. Não, o Oswald vai morrer. Ele não sabe lutar. Oswald é um rei. E um rei precisa de alguém que lute por ele. Está certo. Eu lutarei em nome dele. Ele desafiou a mim, Eivor. É, mas não sabe lutar, ô rei. Fica quieto. Vou deixar aqui no like. Beleza, mano. Obrigado aí pela presença. Obrigado pelo likezinho e pelo seu follow. Preciso dormir e... uma boa noite. Bom descansinho. E uma ótima noite de sono. Domingo tô aí de volta. Eita, preula. Sai daqui. Boa live, valeu, mano. Ai, levei. Levei. Levei de novo. Toma, toma, toma. Au. Toma. Acho da hora o pessoal fazendo um montinho de ciclo. É, agora que você vai morrer, cara. O rei te poupou, mas dessa vez acho que não vai dar, não. Morreu. Morreu. Queria que não tivesse acabado assim. Tanta morte, tanta ira. O que mas não tinha escolha. Ah, mas podia ter matado de jeito bonito, arrancando agora. Algum membro. Melhor. Seu casamento deve ser um dia de paz e felicidade. Hoje, me faltam ambas. Eivor, você prestou um grande serviço à Anglia Oriental. Eu prometi uma aliança e agora você a tem. Ai, finalmente. E um dia, precisarei que faça essa aliança valer. Finalmente. É, deixou de ser bundão. Era um rei mega bundão. E despedir antes de ir. Beleza. Ó, oh, porquinho. Ah. Cadê o cara? Deixa eu pegar comida aqui que eu perdi um pouco de vida. Licença. Cara, acho que ainda deve estar bêbado. Aí, ó, gente, não esquece de clipar. É você que eu tenho que falar? Roder, vê se cuida do Oswald, sim? Sim. É você que me cantou, né, cara? Eu não poderia estar mais orgulhoso dele. O mérito por isso é todo seu. Esse cara chegou com um papo estranho, querendo brincar de machado. Ai, meu Deus. Mas acho legal, porque dá pra ter romance com vários tipos de pessoa no jogo. Brodyr, Oswald está nas suas mãos agora. Proteja seu rei. E me chame se houver necessidade. Sim. Precisa não. Sem pensar duas vezes. Faça uma boa viagem. Thank you. Pode deixar, amigo. Thank you. Valdis. Você. Não quer ficar um pouco mais, Eivor? Não devo me demorar. Minha gente aguarda meu retorno.
Eu compreendo. Cuide-se, Valdis. Você lutou bem. E ainda ganhou um rei digno. Ganhei, não é? Cuide-se, Eivor. De bundão a rei digno. Um sonho realizado sem igual. Obrigado por tudo. Do fundo do meu coração. Por nada. E cadê o cara? Aqui. Ei, mano. Saudações, Eivor. Você está perdendo a festa. Já estou satisfeito. A festa é tão sua quanto do Oswald. Eu era um homem acabado, Eivor. Antes disso, eu pensava que morreria como um fracasso. Eita. Mas agora, tem fogo novo em meu coração. Quero uma vida intensa e uma morte feroz. A glória não olha idade, Finir. Venha comigo. Meu navio sempre tem lugar para uma mente sábia e um braço forte. E será que vai vir? Juntos. Juntinhos. Vou pegar minhas coisas. Boa. Mais um guerreiro forte no nosso time. Bom Saxão. Ganhou um troféu dentro do PlayStation. Concluiu o arco anglo-oriental. Boa. Agora nosso time tá fortinho. Dá pra falar com ele de novo? Bem, parece que o vento me chama até Handvi. É melhor contar a elas boas novas. Dá pra falar com ele de novo? Não. Beleza, vamos voltar lá pra casinha. Que eu não vou viajar tudo isso aqui não. Simbora. Legal que ele usa a luva na mão direita, a esquerda não usa nada. Enfim, né? Eu consigo construir alguma coisa? Deixa eu ver. Não, eu preciso do segundo. O segundo item. Eu acho que o primeiro tem bastante. Eivor chegou. Ah, tem 1600. Mas o outro precisa de 45 pelo menos. Só tem 40. Ah, simbora. Daqui a pouco a gente fala com o nosso amor. Opa, tem catinha. Rowan, Hogan, por que toda essa gritaria? Chegou. Uma catinha nova. É a carta. Você não sabe reconhecer chapelaria de qualidade? Espero que você e o meu filho Cupid estejam bem ao receber esta carta. Cupid escreveu. Mas isso pra mim muitas vezes tu quanto aceitar que até parece que eu estou aí. Tenha paciência, Rogue. Lugar para essas. Beleza, tá bem. Primeiro rei que a gente salvou tá bem. O que que tá acontecendo aqui, gente? Essa gritaria toda? Eivor, graças a ti. Ouvi uma gritaria. Ah, uma raposa! Holger me roubou! E eu exijo que ele seja punido! Roubar é uma palavra dura! Por acaso a corça rouba o rio quando bebe a água? Uma vaca rouba o campo quando belisca sua grama doce? Eivor, esse assunto precisa de um juízo delicado. Poderia? Holger. Claro. Expliquem do início, por favor. Ora, ora! Vejo que qualquer motivo basta. Nada impede você de cobiçar essa cadeira. Esse tag é chato pra caraca. Há alguém melhor pra tratar dessas disputas? Você poderia deixar que resolvessem entre eles, mas isso significaria não se envolver mais, não é? Esse tag é um chato pra caraca. Por favor, desde o início, me contem tudo o que aconteceu. Eu começo. Eu fui falsamente acusado por esse saxão filisteu. Um filho o quê? Você está zombando de mim? Silêncio, por favor.
Vou ouvir as reivindicações de ambos e proferir uma sentença, com uma indenização se necessário. Entendido? Tá. Rogue e Roa. Começar com o Rogue, quero ver você. Conte a sua versão dos acontecimentos. Ah, como você sabe, Roger e eu somos vizinhos. Acontece que muitas vezes eu pego nos meus estábulos roubando ferramentas. É emprestado. Roger, deixe ele falar. Roubando, pegando emprestado. O que digo é, sempre deixei que ele fizesse o que bem entendesse. Eu admiro muito a sua generosidade norueguesa e queria imitá-lo. Mas esta manhã, Roger passou dos limites da minha graça. Quando entrei nos estábulos para comer, eu vi a minha égua mais bonita e mansa, desprovida do rabo dela, despojada, sem mais um fio. Me envergonho em dizer que a minha suspeita apontou para Holger, mas eu estava certíssimo. Quando olhei para o outro lado da rua, lá estava ele, segurando um pincel de rabo de cavalo empapado de índigo, raspando ele em uma folha de... Pintando, Rowan. Pintando. Parece até vulgar do jeito que você fala. Viu só? Uma arrogância descarada. Vai levar uma eternidade para o rabo da Elgifo ficar do tamanho de antes. Exijo compensação. Eu entendo. Obrigado, Rowan. Roger, qual é a sua defesa? Roger, me deixe ouvir seu lado. Eivor, você me conhece como Escaldo há anos. Você viu como meus poemas trazem vida, alegria e conhecimento à nossa gente. E você sabe que o meu trabalho requer uma certa... digamos, liberdade. No uso de recursos raros para compor os meus versos. É frequente, na falta dos instrumentos certos, o emprego de novos materiais. A bengala de Alves, as tintas de Tove, tudo cedido de bom grado. Você cortou o rabo da minha égua para fazer um pincel, seu mal. Rowan. Como eu dizia, esta manhã, na vertigem de um devaneio poético, percebi que minha obra mais recente exigia delicadas pinceladas. Eu podia ter usado uma vara esfiapada, um tecido, minhas mãos, mas não. Era preciso algo mais leve, suave. Para criar o pincel perfeito, eu precisava dos pelos de um cavalo bem criado. E assim usufruí de uma fonte local. Você cortou o rabo da Elgifo na garupa, sem me pedir. Era cedo. Eu não queria te acordar. Obrigado, Holger. Acredito que entendo a sua posição. Já ouviu bastante. Se vocês puderem... Minha égua virou uma aberração, Eivor. Feia igual a uma mula. Você tem que tomar providências. Não confunda cabelo com beleza, Rowan. Ela continua radiante. O rabo da Elgifo vai crescer com o tempo. Quietos vocês dois. Agora escutem. Rowan, apesar da insensatez, Holger não teve má intenção e não lhe deu prejuízo. Os pelos da égua vão crescer de novo. Mas... E você, Holger? Seu hábito de pegar coisas sem pedir acaba hoje. Desculpe-se com Rowan e se cumprimentem como amigos. Espero um pedido de desculpas decente. E ele será. A ti, ó homem cavalariço, ofereço minhas maiores desculpas. E a Elgifo, égua elegantíssima, dedico minha obra concluída. Sois respectivamente rei dos homens e rainha dos cavalos, e eu vos exalto. Eu peço perdão. Rowan, isso te deixa satisfeito? Dentro do possível... É, só tinha que ter dado uma multa. Eu aceito as desculpas. Eu daria uma multa. Ótimo. Mas beleza. Que esta questão seja extinta. Assunto encerrado. Voltem às suas casas em paz. Vou devolver... Crina e cauda. O que é isso aqui? Eita, peraí.
Você fica difícil olhar para a Riva do outro lado da mesa de Elias e não perguntar o que poderia ser de nós. Eu digo a mim mesmo que isso é só a ausência do Sigurd, mas a mentira está mais curta e fraca cada dia que passa. Eita, ela tá gostando de mim. Que isso, mulher? Você é casada. Pendência de Randvi. Ok. Oi, Ivo. Bom dia. Aquele Holger, ele é uma figura. Quase sinto inveja. Verdade. Chegar ao mundo por uma lente tão turva e viver com preocupações tão fúteis. Ele não dá a mínima pra nada. Não vamos longe demais com essa ideia. Preciso de você bem aí onde está. A Anglia Oriental está conosco. O rei deles, Oswald, jurou lealdade a nós. Em breve você será Eivor das Coroações. Quer virar rei? Só chama eu. Eu ajudo notícias a virar rei. O rei Cheolf enviou Cheobert para Shropshire. Ele espera colocá-lo como conde lá. Que bom pro Cheobert. Ele vai se sair bem considerando tudo que aprendeu com você. Só dei a ele um gostinho do meu conhecimento. O resto ele vai precisar descobrir sozinho. Mais uma coisa. Não sei se você ficou sabendo, mas o Svend faleceu faz pouco tempo. Pobrezinho, ele partiu enquanto dormia. Não sabia, não. E como está a Tove? Deve estar arrasada. Tem sido bem difícil para ela. Passa bastante tempo junto ao túmulo dele. Fale com ela, se tiver tempo. Mas qual é o próximo lugar que a gente pode ir, moça? Randvi, você está bem? Parece meio distante. Estou. Só meio cansada, mas... Você deve ficar apaixonada por mim, eu li o bilhete. Só se você me contar qual o problema. Ah, acho que eu me sinto meio presa. Nesse lugar, nesse assentamento, nessa vida. Não posso ajudar com sua vida nesse momento. Mas posso te tirar desse lugar. O que me diz? Não sei. Eita. Tem muito trabalho a ser feito ainda. Para. Esquece as alianças e a responsabilidade por algumas horas. A gente podia dar uma volta até Cambridge ou algum lugar aqui perto para mudar de ares. Parece agradável. E longe demais para eu considerar agora. Mas agradeço, Eva. Talvez outra hora. Então, do que é que precisava? Ok. Me mostra o mapa da aliança. Tira uma folga, Cambridge. Vamos partir para Cambridge. E você aproveita e sai desse lugar mofado. Quer dizer ir agora? Já? Claro. Você disse que estava cansada disso tudo. Então, por que não? Estica as pernas e respirar puro. Eu pedi por isso, não foi? Tem razão. Vai na frente, Eivor. Venha comigo. Hoje não vamos pegar o Drakkar. Essa viagem é para nós. Eita, só eu e você. Não. Algum problema nisso? Nenhum. Desde que eu pego um pouco de sol e ar, para mim está ótimo. Eu passo tempo demais na casa comunitária. Então vamos. Vamos ter que cruzar o rio em algum momento para entrar em Cambridge. Se você sabe de um jeito melhor, eu adoraria se me contasse. Nadar não seria uma opção? Nadar? Eu não sei. Isso foi uma brincadeira? Um barco ou cavalo sempre caem bem, mas não me oponho aos métodos mais tradicionais. Ok. Só não deixar se apaixonar, mano. Que é isso aqui? Só deixa eu ver, fiquei curioso. Interage? Conteúdo disponível, repouso de Eivor, dá acesso a conteúdo de expansão. Ah, entendi. Conteúdo de expansão aqui, que da hora. Essa aqui também é expansão? Não. Forja Rúnica. Da hora. Tem muita coisa pra liberar ainda. Bem, mulher, agora vamos. Eu nunca saio por esses lados aqui. Então, cavalo está em câmera lenta, né? Obrigado.
Conversem, gente. Senão fica um silêncio constrangedor. Falta 1 quilômetro. Este lugar é mesmo lindo. Eu nunca vim tão a leste do assentamento. Que horrível, não? É horrível ter segurança? É horrível viver em um cercadinho e ouvir você e os batedores contando histórias sem nunca se aventurar fora dele. Deus, está sentindo o cheiro? A terra e o ar, é muito bom estar aqui. Tá vendo, mestre? Só tinha um momento fora do... da sua bolha. Eivor, ali, o que é aquilo? Foi pra cá que o exército de verão recuou quando Cambridge foi perdida. Parece que eles já se reacomodaram na cidade. Sei, sei. Conheço muito bem esta terra pelos mapas, mas ver ela pessoalmente é deslumbrante. Uma maravilha romana. Não vou me esquecer tão cedo daqui. Ih, vai querer se mudar. Ok. E aqui chegamos. Bem-vinda a Cambridge. Vamos começar indo para a casa comunitária. Ah, é maior do que eu imaginava. Rústica, amadeirada, bela. E tudo parece bem novo. Liderados pelo nem tanto. O exército de verão transformou um pequeno vilarejo nesta cidade. Eles queriam um ponto comercial perto de Lundam e uma base para lançar incursões contra o Wessex. Impressiona, sim. Gostou, gostou? Então venha. Venha, Randy. Sai da frente, você. Ora, ora, ora. É Eivor que estou vendo? Já fazia um sou bom eu? Que eu não vi a sua cara por esses lados. Esmi. Te conheço. Um dos homens leais da Soma. Magno, certo? Já. Boa memória. Já. É bom te ver de novo. Essa é a Randy. Uma boa. É que ele leu a legenda, cara. É um prazer, Randy. Parece que Eivor tem preferência pela amizade com belas mulheres. Quer saber? Eu notei a mesma coisa. Eu esperava mais gente circulando, Magno. Ciúme, ciúme. Soma reuniu os guerreiros e foi com eles para o oeste. Ela pretende abrir uma nova rota comercial com Oxford. Louco. Só agora, em tempos difíceis, eu descobri que não sou o líder substituto que eu deveria tentar ser. Por que tempos difíceis? Ah, um bando de arruaceiros acampou aqui perto. Ah, vai querer ir lá. No leste, nas margens da água. Eles atacam que passam pelo rio ou pela estrada. E a notícia se espalhou rápido. Está espantando os comerciantes. Isso pode comprometer a cidade se continuar por muito tempo. Já me comprometeu. Pode mesmo. Os desgraçados roubaram meu cavalo ontem de manhã. Ixi. Então o que você Nós vai... Nós podemos cuidar deles, Magni. E se não acharmos seu cavalo, vamos roubar outro pra você. Oh. Isso me deixaria mais tranquilo. Eu não tenho nada para oferecer por esse favor, mas os bandidos certamente terão. Peguem o que quiser deles. Ótimo. Considere o problema resolvido. Eivor, com certeza. Venha. Temos uma incursão pela frente. Amanhã que é aventura, mano. Os bandidos estão acampados no rio, ele disse, ao leste da... Você nos colocou em uma briga, Randvi. É isso que você considera um passeio agradável pelo país? Deve ser, sim. Até eu me surpreendi. Um único dia longe da sua mesa e você já está sedenta por sangue. Você deve conhecer bem esse desejo, não? Eu sempre quis sentir o mundo do mesmo jeito que você e agora eu vou... A não ser que você tenha planos mais interessantes para... Moça, você é casada com o meu melhor amigo. E varrer esses bandidos. Mas não se precipite. Faz uma coisa dessa. O clã do corvo precisa da sua mão firme. Sim, claro, nobre líder. Seguirei suas ordens ao pé da letra. Se eu não te conhecesse, diria que você está me provocando. Ah, certamente não, Eivor, marca de lobo Drenger do Punho de Ferro. Eu jamais provocaria alguém com tanta autoridade. Eita. Os bandidos acampados. Vamos lá, fique perto e faça o que eu fizer. Implicar e fazer cara feia para o horizonte? Exatamente. Achei que você quisesse fazer isso às escondidas. Parecia que você não ia ficar. Então vamos.
Eu ia fazer a escondida, mas os caras já viram? Eita, não bate na mulher. Eita, tem mais alguém aqui? Ó, qual que eu mato ela? Ó. Caraca. Enforquei. Caraca. Descarregando a raiva. Ah, cara, só que ela jogando pedrinha aí de longe. Merda, corre! Não aguentou, né? Me viu e já ficou com medo. É briga de pedra agora. Mas ela é boa, hein? Ela é boa. Ah, tá de brincadeira, né? Mas antes de roubar as coisas aqui, né? Vamos devolver o cavalo do mar. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Aqui tem. Não. Pronto. Agora acho que tem um serviço completo. Pra catinha. Catinha não. Aqui, beleza. Aqui também não. É, acho que só tinha esse pra roubar. Ai, que coisa triste. Mas ele não vai me dar carona? Urra! Te dei carona até agora. Sacanagem, hein, mulher? Simbora então. Eu achei que ela ia me dar carona. Nós somos os defensores de Cambridge. Você sabe de mais alguma cidade que precisa ser socorrida? Não acho que já arranjamos confusão demais para um dia só. É melhor voltarmos ao assentamento. Ô, mulher. Não o que tá fazendo? Arranjamos confusão demais para um dia só. É melhor voltarmos ao assentamento. Ou nós dois podíamos beber para comemorar a vitória. Em casa, Tecla tem hidromel e cerveja de sobra para nós. Eivor, então vamos lá. O mal começou. Veja uma taberna para nós e vamos relaxar um pouco. Ixi. Vamos devolver o cavalo. Se a sua vontade não passar, vamos procurar. Vai dar merda, cara. Ela vai cair acima de mim. E ela casar com meu melhor amigo. E tem uma carta que ela tá ficando meio... abstinência. Vamos lá falar com ele. Magni, seu problema com bandidos acabou. Uhul. É mesmo? Muito bom! E acharam o meu belo cavalo? Seu cavalo está lá fora, te esperando. Ah, o cavalinho tá esperando. Obrigado a você, Eivor. E sua por amiga nada. Perdi de vista. Ela deve estar por aqui. Bebendo em algum lugar. Olha só isso. Alguém está com sede. O que você me desafiar. Vamos ver quem bebe mais, você ou eu. Marca de lobo contra a dama da mesa. Randvi, dá pra inventar algo melhor que dama da mesa. Dama da mesa. Está bem? Vamos beber. Ótimo. Bora virar. Bora. Caraca, começou mal bem.
Mas eu tô melhor, tô melhor. Oi, gente, coloca a exclamação clipe com o E ou sem o Ezinho pra clipar os melhores momentos da live. Ou os piores momentos, né? Esse comando grava os últimos 30 segundos da live. Vai. Boa. Isso, ficou com raiva, moça? Ficou com raiva? Fica brava, não. Tá vendo? Não devia ter tentado ganhar de mim na bebida, Randvi. É impossível. Engraçado. Eu vejo sua boca se mexendo rápido, mas só escuto... Obrigado, Randvi. Então, tá satisfeita? Minha cabeça não para de latejar. Mais que satisfeita. Agora venha. Vamos nos revigorar pegando ar no caminho para casa. Só vamos fazer mais uma parada. Eita. É uma torre afundada perto de uma cascata. Não é longe de casa. Vamos só dar uma olhada e você se livra de mim. É perto do ponto mais alto de uma colina, logo ao sul do assentamento. Deve ser fácil de achar. Certo. Ok, então. A última parada, então. Talvez não dê para perceber, Eivor, mas eu estou animadíssima. Dá sim. Eita. Bom, eu espero ver você outra vez. Randvi. Volte quando quiser. Ela tá animada. Obrigada por tudo. Não, não. Obrigado você. Boa viagem. Ela tá animada. Vai dar merda. Você pode ter batido o coração do pobre Magni. O que posso dizer? Não foi o primeiro e não será o último. Seu título é Randvi. Matadora de bandidos, parte corações. Carrego esse nome com orgulho. Suniva falou desta torre para mim. Um lugar desolado, mas tranquilo. Estou ansiosa para ver. Depois de um dia cheio de ação, até que enfim você quer relaxar. Eu preenchi minha cota de... É, aventura. Tá querendo relaxar. Ora, de outra forma, pelo jeito. Eu estou... Ai, vai dar merda. Você... Você falava dela com um brilho diferente nos seus olhos. Nós ficamos muito próximos, muito rápido. É disso que você fala? Não, eu digo... Por acaso aconteceu algo entre vocês? Que tipo de pergunta é essa? Foi inocente. Inocente como um recém-nascido. Nada aconteceu entre nós. Essa é a minha resposta. Isso é meio... decepcionante. Parece que é um local da bruxa aqui, hein? Sei lá. É aquilo lá? Isso é meio... decepcionante. Se eu fosse você, eu teria provado a fonte. Eivor, cativado pela forte Auskona, que liderava seu exército rumo à vitória e à prosperidade. Olhe lá! Aquela deve ser a torre. Vamos pela ponte! Aqui pela ponte. Aqui é a ponte. É linda, como diziam as histórias da Suniva. Consegue imaginar como era logo que foi construída, centenas de invernos atrás? Às vezes, quando eu olho para o mapa, eu imagino exércitozinhos cheios de pessoas atravessando a terra. E agora, olhando essas ruínas, imagino as pessoas de antigamente. Como elas viveram sem saber qual seria o futuro dos seus monumentos. Você tem uma imaginação fértil. Quero ver a paisagem lá em cima. Vamos? Vá em frente. Que susto, um cara aqui do nada. Tendo um empurrãozinho ainda. Cuidado onde coloca os seus dedos. Essas pedras estão velhas e quebradiças. E eu não consigo subir.